Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Leandro Valadão, sou o criador do podcast A Gente Conta. Hoje nós estamos recebendo o nosso quinto convidado, né, para a quinta edição aqui do podcast. Primeiro nós já tivemos aí o ex-prefeito Roberto Abrão, tivemos a ausência do Amaury Marangoni, tivemos o Eduardinho Saad e tivemos o presidente da Câmara, o vereador Beto Brasil. Primeiro, eu queria agradecer aqui os nossos patrocinadores. A gente tem como patrocinador aqui do nosso podcast o Cafés Pagliarone, RR Multimarcas, Santo Burger. E se você é empresário da cidade, presta serviço e quer patrocinar, quer que a sua marca apareça, igual está aparecendo aqui no cantinho da tela aqui, ó, é só entrar em contato comigo, tá certo? Hoje nós vamos receber o Ademir Fermeiro. Ademir, que foi candidato a vice-prefeito nas eleições de 2020, né? Eu queria pedir para você que está assistindo aí ao vivo, para você poder deixar o seu comentário, curtir, compartilhar o vídeo. Para a gente é muito importante fazer isso. É muito importante que você compartilhe esse vídeo, manda no WhatsApp, compartilhe aqui no Facebook. É isso. Ademir, boa noite. Queria te agradecer muito por você estar participando. Primeiro, eu queria te falar o seguinte. Você é uma pessoa que eu agradeço demais tudo que você já fez por mim lá na Santa Casa, o que você já fez pela minha mãe, quando a minha mãe estava com o pé quebrado lá. Só o Ademir que põe a mão, ninguém põe a mão mais, não? Então, assim, E o carinho que você sempre teve pela gente, né? Independente se você esteve na política ou não, muito antes disso, muito antes de se pensar em Ademir Fermeiro como candidato a vice-prefeito. Então, era bem diferente na situação. Mas, boa noite, tudo certo, Ademir? Boa noite, Leandro. Boa noite a todos que estão nos assistindo, né? E estamos aqui. Nós estamos fazendo essa questão do formato do podcast aqui, Demir, para poder trocar ideias, a gente Mas isso é discutir. muito bom, né? Eu acho assim, ó, não adianta a gente querer discutir o futuro sem a gente analisar o que está acontecendo e o que já aconteceu. Então, por isso que eu criei o podcast, né? Para dar oportunidade às Eu queria te pessoas. dar os parabéns por isso, porque, olha, é uma coisa assim que, de repente, muitos até não imaginam. Mas isso faz parte. O pessoal hoje quer coisa nova, né? Eles querem informação. E é um jeito da gente informar. É, porque É assim, ó, isso. todo mundo tem, vamos falar assim, sede de informação. Por quê? Ah, fulano é candidato, o que que aconteceu que não é? O que que aconteceu lá para isso? O que que aconteceu? O que que te levanta na política? O que que você pensa disso? O que que você pensa daquilo? Então, aqui nada mais é do que uma oportunidade para quem tá nesse meio, né? Ainda mais aqui é um bate-papo de amigos, né? De amigos, exatamente. Demir, vamos lá para as nossas perguntas. É o seguinte, ó. Eu vou manter a mesma ordem que a gente fez para os outros entrevistados, mas eu vou só dar uma invertida na primeira pergunta que a gente estava fazendo de segurança, então eu vou fazer sobre saúde. Porque quantos anos na área da saúde? Eu não sei nem quanto. Eu não tenho dedo na mão para contar quantos anos você tem de ser. Ah, tem alguns dias ali. Então tá, beleza, ó. Então vou começar aqui deixa eu só falar um negócio antes primeiro. Algumas pessoas, né, não entendem o que a gente está fazendo aqui. Eles preferem viver na mediocridade dos seus pensamentos e do seu ego. Então, para esses aí, vai lá o boa noite, né? Fala que a gente não faz ao vivo. Vou falar a hora certinha aqui agora. Ó, no meu relógio é 19:07, no meu computador é 19:08, né? Agora 19:08 no relógio também. Vou mandar um abraço pro pessoal lá do Grupo Casa de Leis, que se é de Boa noite. aproveitar o conteúdo, né? Se é de Boa aproveitar o noite, conteúdo, gente. se é de aproveitar o conteúdo, eles estão aproveitando para falar mal das pessoas. Então, pelo menos cresce um pouquinho a cabeça, né? Tem um grupo nosso também, vem com tudo. Boa noite para todos. É isso aí. Então vamos lá, Demir, vamos começar com a referente às perguntas aqui, ó. Desde que eu me conheço por gente, Ademir enfermeiro ou Ademir da Santa Casa, né? Eu sempre falei Isso, Ademir da da Santa Santa Casa. Casa. Você encampou a ideia de mudar a saúde aí durante da última campanha eleitoral. Então, de que forma que você pensa que a saúde pode ser mudada, melhorada, enfim, assim, ó, ofertar um serviço de qualidade às pessoas? A Margareth Machado, ela acrescenta um adendozinho na minha pergunta. Ela pergunta assim, ó,
Como que você vê a situação da Santa Casa com tantas reclamações hoje? E qual que é a realidade que você vive lá dentro? O que que externa, o que que sai para fora que é verdade, o que que não é? Como que é o contexto também? Em primeiro lugar, quero dar boa noite, Margarete, né? Ela sabe, eu tenho uma dívida com ela, vai lembrar o que que é. Se ela não lembrar, eu não vou pagar, Margarete. Bom, primeira coisa, eu entrei na política para melhorar a saúde. Ou pelo menos fazer que ela seja igual, não digo para todos, mas para a grande maioria. Sobre a Santa Casa em si, que todo mundo fala com uma razão. Eu, no meu ver, não basta apenas ir lá, trocar a diretoria, eu criticar, eu tenho que fazer alguma coisa para melhorar, eu tenho que mostrar o porquê. Eu penso, tem muita gente competente lá. Eu concordo com você que não é questão de vamos falar assim, de falta de profissional qualificado. Não é, né? Não, e tem gente qualificada, né? Gente muito, assim, sabe muito, mas muitas vezes não dão condições para ele fazer. E aí você sabe que material humano, se não tiver condição, ele fica muitas vezes meio que amarrado. Não tiver ferramenta, né? Não tiver ferramenta. E não é por, não vou culpar também diretores por isso ou aquilo, não. O que acontece muito na saúde de Pedregulho, nossa atenção básica também, muitas vezes deixa a desejar. Onde tem ótimos profissionais, por exemplo, pessoal dos postinhos, SF, né? SF, as meninas do posto de saúde, farmácia do posto de saúde, pessoal, eles se dispõem a fazer o máximo que pode. Mas agora eles falam para mim, Demir, falta uma coisa, é o sistema deixar a gente fazer. Eu já vi pessoas do SF falar, olha, aqui são 6, 7 consultas, 8. Aí eu quero falar para o doutor, eu falo, doutor Leandro, atende mais esse aqui para mim, mas o sistema me impede. E aí, carrega na Santa Casa. E acaba comprando o problema, né? Acaba comprando o problema. Por exemplo, quer ver? Eu não vou nem falar por mim, vou perguntar para você. O sistema público parou que dia, esse final de semana? Sexta-feira, 17 horas. 17 horas. Qual a última hora que teve médico? Mais ou menos. Você não vai saber. Eu não vou saber, mas às 17 eu te garanto. Que não tinha. Aí ficou das 17 até hoje às 8 da manhã. Descarregou na Santa Casa. E não é por culpa do sistema público, não. É o sistema dele. Eles mesmos falam. O doutor fala, eu estou aqui, mas se eu estou aqui para atender X, eu não posso também extrapolar para... Eu ouvi uma conversa uma vez, eu não sei se isso existe, se é verdade, mas é uma pessoa me falou assim, ó, geralmente um médico ele atende X pessoas ao dia, porque é o que se determina, né? A OMS determina isso? 25 minutos por consulta. Então, mas ele atendeu 8 consultas. Você multiplicar, vai dar os horários. Que 2 horas de serviço, 8 consultas. Ele teria que ter atendido. Atendeu, vai ser o mesmo jeitinho. Então, o que que a gente... Assim, se um dia a gente... lá, o que que a gente pensa da saúde? Mais profissional, porque não adianta também você chegar lá e falar, não, você vai ter que atender 50. Vai ficar igualzinho o que está lá. Mais profissional... Aumentar a quantidade de profissionais, né? De profissionais... Dá uma coisa para eles, dá sustentação para eles, né? Fala, olha, você vai ter liberdade de você trabalhar e eu vou estar na sua retaguarda. A sua guarida sou eu. Sua guarida sou eu. Então você não vai ter muita desculpa de fazer isso aqui. E uma coisa que assim, não pode deixar nunca, é humanismo. Você tem que atender com humanismo sempre. Eu vou te falar uma coisa. Quando a gente lançou lá a nossa enquete no Facebook, né? Eu recebi, você foi a única pessoa que eu recebi um monte de mensagem no WhatsApp, passa o Ademir na frente, mas com o Ademir primeiro, mas quer escutar o Ademir, por quê? Não pelo lado de também, lógico, do lado da entrevista e tudo mais, mas também pelo lado humano Ademir, porque muita gente lembra de você assim lá na Santa Casa, o cara tá lá com a perna quebrada, o osso pra fora, com a gritaria, numa dor danada, você chegava rindo, brincando, e aquilo ali era tão importante, as pessoas não percebem, mas é tão importante que às vezes aquele jeito de tratar e de conversar, você praticamente tirava a dor da pessoa só com o jeito de conversar com ela.
Sabe o que que eu vejo? Assim, uma coisa básica. Lógico, sou aberto a mudar de ideia. A gente tratar o ser humano bem já é obrigação, porque somos todos irmãos uns dos outros. Quase 100% das religiões brasileiras tem um Pai Nosso. Pai Nosso, então, é o seu irmão. Mudou um pouquinho ali, mas... Mas assim, somos... O contexto é o mesmo. Agora, a gente ainda ganha para isso. E eu penso sempre o seguinte, eu não quero estar no lugar dele, mas eu sei a dor que ele está sentindo. De repente, se fosse eu ou alguém meu ali, eu queria ser tratado, no mínimo, com dignidade. Ah, Demir, mas ele é bêbado. O problema é dele. Eu não estou aqui para julgar se ele é bêbado. Se ele merece se ou ele não merece um bom atendimento, né? Eu não quero ter o poder de julgar, eu não sou juiz. Eu estou aqui para fazer aquilo que eu gosto de fazer. E outra, faz uns dias que eu faço a mesma coisa. nós temos... Assim, eu abri para as perguntas, né? Aí a Margarete questiona lá, fala assim, qual que seria a situação dessas reclamações da Santa Casa? Assim, ó, por exemplo, eu já percebi não, já vi algumas reclamações, às vezes são infundadas, né? Às vezes a pessoa, não é que é infundada, não é essa palavra que eu queria usar, mas assim, ó, às vezes a pessoa, ela está num estado emocional tão complicado, tão complexo, que qualquer erro ou a demora, a causa aquilo dentro da cabeça da pessoa, explosão. Então, mas eu penso... Mas esse, assim, ó, acontece muito tudo isso de problema lá dentro ou não é tudo isso, assim, é menos? Ou até mais, se for o caso? Acontece. Acontece? Acontece. Mas eu lógico, o pessoal lá suportam muito, mas o que falta muitas das vezes também é o treinamento do Ademir para receber isso. Porque você que chega de lá do balcão, você chega desse jeito, não é porque você quer, porque infelizmente é o jeito que aconteceu. Você está gripado, o filho está passando mal. Agora eu não, eu estou de cá do balcão porque eu quero. Se eu não quero, quiser ficar aqui, eu não quero. Olha, hoje eu não vou trabalhar porque eu não estou bem. Não está bem? Não, estou cansado. Põe em outro meu lugar. Agora você foi lá, é porque você apertou, levou uma martelada no dedo, um ferimento. Ou então, no mínimo, porque você não está bem consigo mesmo e eu tenho que estar preparado para receber isso. E muitas vezes eu não estou tendo aquele equilíbrio emocional para aquilo. E, mas volto a falar, os nossos profissionais lá são muito bons. Aconteceu um caso comigo na Santa Casa, foi em 2013. Eu tenho um problema de coluna, que você lembra, eu caí de moto, fraturei o cóccix, de lá para cá minha coluna nunca mais prestou. Até quem fez os meus primeiros socorros foi você. Aí aconteceu o seguinte, um tempo depois eu fiquei muito ruim da coluna, não andava, não conseguia ficar sentado, não tinha o que dava certo. Cheguei na Santa Casa, não tinha ninguém para ser atendido, atendente sentado no telefone, falando de política, metendo pau numa pessoa de dentro da Santa Casa, pá, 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 metendo pau, e eu lá ouvindo aquilo tudo, eu fiquei 25 minutos ouvindo ela falar mal de um funcionário da Santa Casa, para outra pessoa falando de política, né? Quando eu questionei ela, que ela desligou o telefone, ela pegou e olhou assim para mim. Fala para me mandar embora, que eu tenho tantos anos de casa, eles não vão conseguir me pagar. Eu fiz uma reclamação formal na época, e não virou nada e tal, e deixei para lá. Eu acho que essa pessoa nem trabalha lá na Santa Casa mais hoje. Mas assim, é a questão da humanização do atendimento. Questão da humanização. Eu penso assim, muitas das vezes a pessoa... Esse aí que ela falou dos vencimentos atrapalha, mas atrapalha minha vida fora daqui. Dentro não, aqui dentro. O problema que eu tive com a minha família lá, deixei ele no portão. Ficou lá no carro, né? Nem na porta ficou, né? Ficou lá no carro. Né? Alegria que eu tive, mas eu comprei um carro, isso e aquilo, vou lá. Não, deixei ele lá fora. Agora, muitas das vezes o que falta ali é a pessoa ter aquele treinamento também. Olha, eu vou te falar o seguinte. Isso está te atrapalhando? Tá. Vem cá, vamos sentar, vamos ver o que que é. Porque eu vou ser sincero com você. Não vou ser demagogia. Muitas vezes a pessoa não tem suporte para aguentar o que chega do trabalho. O tranco que chega lá. É porque quem está na área da saúde sabe o que que chega, né? Os horários que chegam, o que chega. É complicado. Demir, vamos... falar um pouquinho agora da questão da segurança. Tem muita gente que mandou pergunta. Eu vou deixar sempre as perguntas que vieram no último, no final da entrevista, tá? Igual eu fiz com todo mundo, a gente deixa as perguntas por último.
É, questão da segurança, né? Eu tenho falado aqui no podcast da questão da segurança em Pedregulho. Por exemplo, assim, ó, para todos eu conversei isso sobre o papel do gestor municipal diante da segurança pública. A gente não é bobo de falar que é só culpa da prefeitura, é só da prefeitura, é só a prefeitura. Não, não é. A gente sabe que é um É um conjunto, contexto é um ali, né? contexto de um conjunto de forças, né? Assim, na sua opinião, o que seria bom para mudar a questão do panorama da segurança pública em Pedregulho? Bom, vamos falar assim por partes, né? A gente temos polícia civil, militar e os E o guardas GCM? GCM. Os três são assim muito bons. Não dá para a gente falar nada deles. Lógico, pode ser que um ou outro não agrada a gente, mas isso faz parte do ser humano. O GCM, por exemplo, eles fazem um serviço muito bom. A Polícia Civil, eles fecham 5 horas, né? A Militar. Militar, assim, em 2020, eles tinham, se não me engano, 21. Hoje Em eles 2000, têm é. 12. A meta desse governo é baixar para 9 essas cidades assim. Ou seja, já É. diminuiu o que tá precisando. É. Tipo assim, Jericoara tem 9, Rifanha tem 9, Cristais tem 9. E, assim, não vou falar eu. Nós tivemos uma ideia. Eu, nosso partido lá na época, não vou nem falar de política, não, vou falar da ideia que a gente teve. Por que não fazer igual fez uma cidade vizinha aqui? Interligar algumas câmeras residencial, naquela vigilância sanitária, com eles. Ah, mas o Leandro não quer. Não, o Leandro não quer. O Leandro, mas para sua segurança vai melhorar. Porque se aconteceu alguma coisa aqui, era na residência de quem? Do Leandro. Opa, já está aqui na. Não sei, Vai para a câmera já viu. já viu. Ah, mas isso vai ajudar? Vai resolver? Não, não vai resolver. Mas já vai ajudar. É, Porque. a cidade que fez essa interligação agora, eu acho que já existem outras, mas a cidade que fez agora foi Garapava, né? Que saltou para 450 câmeras. Uma E cidade igual assim, Garapava, que não é tão maior do e que sabe de onde que Pedregulho, né? saiu essa ideia? Dentro do partido. Aqui. É, porque o prefeito lá é do mesmo partido de vocês. E tem uma outra coisa, assim, conversando com alguém muito mais experiente, que eu não tenho experiência em segurança, a gente sempre tem que ouvir alguém para cima, tem que ter humildade de baixar a cabeça. Você pode ter sua opinião própria, mas tem que ouvir os outros. Ele falou, olha, é importante todas as vezes, teve esse de roubo, vai lá e faz uma ocorrência. Teve isso aqui de furto, faz uma ocorrência. Aqui, para hora de chegar lá em cima, que você pedir um efetivo maior, você vai ter como sustentar. Tem vazamento, né? Tem embasamento. Agora você vai lá pedir um efetivo maior, que são, se não me engano, acho que 12 ou 11 hoje. Você fala, mas escuta, teve 10 ocorrências. Jericoara, que é menor, teve 15. Até Teve 300? 300. Aí ele falou assim, mesmo, mas não vai adiantar nada. Não importa, e faz por bairro. Não faz só assim, não, foi aqui no centro, não teve isso, me roubou isso e aquilo. Porque a hora que você pedir um efetivo maior, por exemplo, da militar, contar uma coisa, mudar um pouquinho apenas de assunto. Um assunto até idiota, mas que não vou citar nome, porque a pessoa não está aqui, seria chato. Teve um roubo há pouco tempo do lado do Taquari, e aí o militar foi levar esse pessoal lá em Franca. Eles saíram daqui 11 horas da noite. Quem ficou aqui em Pedregulho? Ninguém. Ninguém. Aí 1h30 da manhã, ó, precisa de cista, está tendo roubo aqui na entrada do estreito. Estão roubando cabo, e eu estou vendo os caras aqui, eles estão ali, corre aqui. Eles falaram, não posso sair daqui, porque tem um aí na base, só tem uma viatura que está aqui com a gente. A gente não pode largar isso aqui simplesmente algemado aqui num canto desse aqui e sair correndo para aí, porque somos responsáveis por ele. Ah, então pede para o CGM. Eles vão, mas não é obrigação deles, porque eles Não é a função, não né? é função. Eles até vão, mas não é função. Aí sabe o que que isso ocorreu? Está uma viatura de Franca que estava lá no aeroporto, E veio do atendimento que aqui. veio do atendimento aqui. Eles falou, olha, É complicado, é né? complicado. É porque assim, a falta de. Não é que é a falta de profissional na segurança pública, é a falta do governo entender
que se lá na década de 80, 90, início da década de 2000, você tinha 30 e já era difícil, como é que você vai Tinha trabalhar com 16, 11? tinha, naquela época eles tinha 20, 21, se não me engano, 20. A gente não tinha Santa Terezinha, que era lá embaixo, não tinha o Guanabara, famoso Guanabara, não tinha também o Tinha Oswaldo Silva, Oswaldo Morada Silva, do não Sol. tinha Morada do Sol, Verde. não tinha Jardim América. Então, olha para você ver a dimensão que está hoje. E você tinha duas viaturas e 21. Ah, mas não prendia ninguém isso aqui. Aí eles falavam assim, sabe o que ele chegou a comentar para mim? Sabe por que não prendia? Que tinha uns fazendo alguma coisa ali, andando no meio da rua. Viatura passa para lá, passa para cá. Dá uma. É porque, se você for analisar, é a questão do policiamento ostensivo, né? Às vezes Estão ali. o bandido, ele cria coragem, porque pensa assim, fala, mas peraí, tem quase ninguém que eu vou fazer. Se ele vê, a viatura passa agora. Daqui meia hora, 40 minutos passa outra. Daqui pouco passa mais outra. Então o cara falou, opa, eu não vou fazer nada. Aí nessa mesma época tinha uma coisa engraçada. Tinha uma viatura lá em Estreito. Estava junto com a ambulância lá em Estreito. Que, voltando um pouquinho na saúde, nessa época tinha ambulância em Estreito e tinha em Alto Porã. Essa ambulância de Alto Porã fazia Alto Porã e Igaçaba, a região. E a de Estreito fazia Estreito, Chora, alguma fazenda mais perto. Para não ter aquela coisa, quando tem uma urgência aqui, tem uma urgência aqui, engraçado. E a gente, É. e voltando à saúde um pouquinho, a gente tem uma desvantagem agora. A gente não tem um SAMU mais. Gente, eu tive lá na audiência pública quando o secretário de saúde ele decidiu. Na verdade, assim, já tinha decidido tirar o SAMU, né? Ele fez uma audiência pública porque tinha que ser feito, mas ele já foi para a audiência já com a decisão de tirar o SAMU de Pedregulho, né? Então é essa questão. Entra também na segurança pública a questão do SAMU, porque a gente não tem corpo de Não bombeiro, a tem gente corpo bombeiro, e não comporta corpo de bombeiro, não é querer pôr bombeiro aqui, porque tem umas igual. orelha assim que vai falar, tá querendo pôr bombeiro em Pedregulho, não é Não, isso, não é né? isso. Que não comporta, mas a gente tinha um SAMU que dava um suporte legal, tinha um profissional capacitado, viatura pronta e tudo, mas assim, é uma coisa também que. Ele entra na segurança, porque Exato. a gente já foi uma vez no Estreito. Eu não era nem do SAMU, mas a gente tinha tanta confiança. O pessoal muito bem treinado, não que esse pessoal da agora não seja treinado, são muito bem treinados, muito bem qualificados, mas você tinha vaga aberta. Nós fomos buscar lá em A Estreito. porta da Santa Casa de Franca estava aberta para o SAMU, né? Estava Como aberta. é hoje em Franca? A gente foi buscar um acidente descendo ali para baixo de uma mina que tem ali. Aí chegamos lá, um que estava só com ferimento. Sem querer, quando nós chegamos na frente do SAMU, descendo na frente. Na hora, na época, posso até citar o nome, que não tem importância, que é o Jair Rogério, e falou: Demir, vamos fazer uma troca? Põe esse aqui, esse aí aqui, porque esse daqui eu tenho tudo que preciso. Essa ambulância sua não tem. Aí na época a moça falou: mas para que ele vai trocar? E ele brincando, ele falou assim: na entrada de Estreito você acompanha, que você vai ver. Por que que nós vamos trocar? Entradinha do Estreito, para entrar na Cândido Portinari. Aí eu já sabia, né? Entrada estreita, eles rumo à Franca e o outro nós com a Fomos para Pedregulho. Dregulho. Mas assim, ações precisam ser tomadas, né? Você não é o primeiro a vir aqui e falar, principalmente, da quantidade de policiais militares. Tem essa questão também da Polícia Civil. Foi no governo Dória que a Polícia Civil fechou a delegacia às 5 horas da tarde, funcionar só horário comercial, você fizendo o plantão em Franca, muito mais difícil, tem que fazer tudo. Delegacia online, por exemplo, final de semana. Delegacia fechou 5 horas da tarde na sexta, abriu hoje de manhã. Então nós Eu tenho ficamos sexta, sábado, sexta à noite, sábado o dia todo, domingo o dia todo, segundo o dia todo, e até segunda de madrugada na terça de manhã. com dois ou três policial militar que eles assim eles falou: gente, você leva eu respeito demais uma Maria da Penha, por exemplo, mas muitas vezes era uma coisa que se resolvia aqui O e cara tem que ali. deslocar lá em Franca. Ele falou: e é uma das coisas que mais demora, e com razão. Nossa, assim, pessoa que comete uma coisa dessa, ele tem mais é que, desculpa, arcar com a consequência. Eu já pensei, tem que levar borrachada. Não, eu acho que tem que arcar com a consequência. Mas, por outro lado, é uma das coisas que mais demora. Porque chega lá, vamos supor assim,
Chega lá, tem um. Foi esfaqueado primeiro. Não, passa na frente. Tem um que bateu o carro. Passa na frente. Passa na frente. É difícil. Demir, vamos falar um pouquinho agora de questão da educação. Agradecer a Érica que mandou para a gente aqui a pergunta. Eu não conheço a Érica, ela me mandou no WhatsApp. Desculpa, Érica, de não te conhecer, mas eu coloquei a pergunta aqui do jeito que você me mandou, né? Ela fala o seguinte, ó. Demir, o que você imagina ser o ideal para melhoria na educação em Pedregulho? O que precisa ser mudado ou o que tem que ser atualizado? Então, primeiro caso, né? Primeiro passo, Érico, um abraço. Sei o que é. Você sabe, Atrapalha, né? você conhece ela? Ó, o que eu penso assim, hoje em dia, o que se moderna é a tecnologia, não é? Um tablet. Isso, a meu ver, É questão tecnológica. questão tecnológica. Um notebook para meninada. Uma lousa daquelas digital. Digital. Ah, por Ah, quê? eu vi algumas cidades, né? Não lembro qual cidade que foi. Não vou lembrar agora qual cidade que foi, mas teve uma cidade que durante a pandemia eles já se anteciparam, porque você não tinha aula na pandemia, era tudo no telefone, teve muito aluno que ficou atrasado, porque às vezes a família não tinha condições de ter internet e tudo mais. Mas durante a pandemia eles se. Eu falei, peraí um pouquinho, vai voltar uma hora, vai voltar. Vai. Então vamos fazer um jogo aqui agora? Compraram lousa digital, tablet, computador, programas, porque existem empresas que criam programas e software para poder atender esses alunos, nessa demanda e tudo mais. Assim, aí a Erika faz a pergunta: o que precisa para ser atualizado, né? Já teve gente que pensou na nossa frente, Já né? pensou nessa frente? Porque se você não Não atualizar. atualizar. Ah, porque querendo ou não, gente, assim. A meninada, principalmente agora na pandemia, estudava em casa no celular. Mas nem todos tinham, vamos falar a verdade, Condições, né? condições. Tem casa, hoje tem que celular pequenininho, ainda que não tem, só faz ligação. E eu. Eu tive a oportunidade de conversar com um professor essa semana, não, foi sábado, uma professora da rede estadual em Franca. Eu falei assim, Leandro, infelizmente hoje o ensino em todas as esferas, não na maioria não estou falando exclusivamente na esfera municipal, não, mas em todas as esferas, ela usou essa palavra, não é levado a sério. Ele não é usado como uma arma de desenvolvimento, né? Até a palavra arma, isso é meio complicado, mas não é usado, mas não tem que ser a base de tudo. Mas você viu o que você estava passando um dia? Que uma cidade grande hoje se mede pelo conhecimento, não é? Não é porque, tem 10 bairros crescendo, mas muitas vezes você vê o nível do conhecimento da população. É o IDH, né? Índice de Desenvolvimento Humano. Então, é baixo. Na nossa cidade aqui a gente tem uma vantagem. Pelo que eu conheço, a gente, querendo ou não, a gente conhece professor, conhece diretor. Muito bons, são muito Não, que capazes. isso? A questão de funcionalismo O público da público aqui, educação em tanto Pedregulho, estadual que é isso? quanto Não tem o que municipal, questionar. não, São não dá para. profissionais exemplares, pessoas sensacionais. Eu acho que a questão é estruturação, né? Estruturação de. Dá suporte, né? Porque eu já vi professor aqui fazer o seguinte: ligar para a mãe de menino, ó, isso, ele tem que fazer, olha, eu vou. Não vou citar os nomes de novo, porque é chato. Eu vou deixar aí na sua casa isso, porque ele não tá indo bem, tá? Ele não veio tal dia na aula. Isso é coisa que a pessoa está preocupada com o aluno, trata o aluno como alguém dela próximo. Eu vou falar por mim. Os meus filhos, todos eles, vamos lá, você pega a Maria Júlia, minha menininha, que tem 4, vai fazer 5 anos esse mês. A professora dela é a Silvia Amélia, lá da escola da Nova Pedregulho. Ela é apaixonada da professora. A professora tem um carinho absurdo com as crianças. O meu menino, ele tá aqui, o Miguel, ele tá aqui no Arthur Belém. Ele fala, pai, hoje o professor fez isso, fez aquilo. O Miguel, ele teve uma dificuldade na pandemia de aprendizado. Ele sofreu muito na pandemia. Mas aqui, quando ele veio para o Arthur Belém aqui, ele foi tão bem recebido pelos professores que hoje ele é outro aluno. Então, assim, a gente tem uma estrutura Eles humana. abraçam, né? Abraça a criança, né? Por exemplo, nós, né?
Somos família de apoio. Então, de sangue, até é ruim de falar. Genéticos são dois, o Caio e o Frederico. Mas tem mais, a gente tem mais filhos, hein? Já, crianças que já ficaram na minha casa, que eu vou citar o nome, Se você você quiser me pira. adotar para almoçar domingo lá, eu estou disponível. Eu estou sem pai mesmo. O franguinho na panela? Franca caipira, sou apaixonado. É assim. É, não põe pequeno, eu não gosto de pequeno. Mal fiquei separado, mistura no prato. É, que acontece? Esses meninos, você vê chegar em casa até hoje, você vê eles, os professores têm assim como alguém próximo deles. O Caio, por exemplo, o Frederico, vou citar uma aqui, mas os outros não acham ruim, não. A Letícia, eles passam perto do professor e se cumprimenta com alguém próximo deles mesmo ali, faz parte da família. Com respeito, E que me educação. desculpe os outros, que são todos meus filhos, para nós são igual filho, tá? Se tem a Letícia aqui, de repente tem algum outro que vai ficar bravo, né? Não, mas é isso aí. Demir, vamos passar para o próximo tema aqui nosso, que é a questão de moradia, né? Isso aí é questão assim, todos os quatro anteriores que a gente atendeu aqui, dizem que o problema hoje em Pedregulho é a questão de área para CDHU. A gente não tem área disponível para construir nada, né? Toda vez que vai desapropriar, ah, uma burocracia danada, aí fala que não pode, sei que tem, e acaba que a gente é das cidades da região e é a cidade que menos Menos se construiu casa popular nos últimos anos. Lógico, tem um loteamento grande, né? Vem Nova Pedregulho, Santa Terezinha, faz aquele tantão de casa. Mas se você for pegar ao longo dos anos, é muito pouca casa, muito né? pouca residência. Muito pouca residência. Aí tem uma pergunta assim, ó. Como que a gente consegue buscar casa popular para Pedregulho? Como. Não, vou falar assim, não é garantia de sanar o problema, mas como que ameniza isso? Bom, ao meu ver, a primeira coisa, você tem que. Vai contrariar alguma pessoa. Ou muitos. Vai ter que desapropriar. Eu até dei uma. O Beto teve aqui na última coisa, eu falei assim, Beto. Essa dica que eu dei foi assim, o seguinte: numa área que você desapropria para 300 casas, por que você não desapropria metade da área e faz 300 apartamentos? Não seria mais Não, barato? então, sabe isso que eu ia falar? Muitas vezes você pode desapropriar uma área menor. Me falaram, e eu, assim, sinceramente, vou procurar me informar certinho, depois eu posso até falar. Sabe aqueles prédios de quatro, que eles falam prédio de quatro? Ah, Demir, mas que lá só para cidade acima de 35 mil pessoas. É que faz aquela estrutura, faz quatro Isso, blocos e eles interligam no meio, né? interligo no outro. Mas aí, conversando com outra pessoa, falou, não, não é acima disso, não. O que falta para aquilo lá é você desapropriar e dar condições da empreiteira fazer e ela repassar. Só que durante esse tempo, você não pode fazer os chamados de quatro e lá é desapropriar um para fazer casa terreno. E aí todo mundo, ninguém vai querer aquele, vai querer. Você tem que montar o projeto para aquele dos Dos prédios e prédios, manter ele por um certo um tempo, né? certo tempo. Porque senão, convenhamos. Não que aquele seja ruim. Quem tem uma casa, acho que. Mar de barra, com plástico, se é sua, Tá dentro de casa, tá né? dentro de casa. Mas se acaba de fazer aquele lá, e vai lá e desapropria uma área daí, sei lá, 6 meses para fazer eles falar que é a casa A em casa si, terra, a planta terra. planta terra. Todo mundo vai falar, ó, gente, mas não faz É, sentido, é. porque se você for analisar, cidade de pequeno porte, assim, que o pessoal nunca foi tão acostumado a prédio, a morar em prédio, né, às vezes a pessoa tem um certo preconceito de morar em prédio, que é casa, né? É porque, Então, assim, se você for analisar, hoje um prédio, o pessoal que mora em prédio aí da CDHU paga mais ou menos o mesmo tanto de prestação de quem paga na casa. Às vezes o cara pega a casa com terreno, ele já pensa, né? ele já Ele pensa fala assim, ó, assim, eu vou aumentar minha tapera aqui, vou. aumentar. E aí é aquela coisa, por isso que eu falei, de repente você contrairá alguns. Você acaba de ganhar uma casa aqui e. Não, mas espera um pouquinho, eu acabei de ganhar esse aqui e o outro tá. Vai Vai ganhar uma ganhar uma casa? casa? Quando na verdade tudo é casa. E se montar um projeto que é aquele que ganha durante um certo tempo, ele vai poder apenas passar para filho, de usufruto, né? Para filho, para neto, durante um certo tempo. Porque se não ganha uma casa aqui, passa um ano, eu vou lá e vendo. Aí, É, passo de novo. na CDHU, ela prevê que você possa vender a casa a partir do primeiro mês depois do segundo ano.
Mas a gente viu aqui no Santa Terezinha que teve gente vendo a casa com 3 meses. Tem até casa abandonada lá, que nunca morou ninguém. Aí roubaram porta, roubaram janela, a casa tá lá só o esqueleto, né? Então, e volto a falar, a gente tem uns ótimos assistentes social. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos. Pergunto para você, qual foi a última vez que o assistente social veio na sua casa? Social nunca me fez visita, não. Quem me fez visita uma vez foi o Conselho Tutelar que me denunciaram, uma denúncia fajuta, o Conselho Tutelar veio. Mas assistente social nunca recebi, não. Mas pega esse pessoal da assistente social, vamos fazer o seguinte. Sabe esse pessoal que fez aqui as inscrições? Não vai sair agora as casas. Não vão perseguir ninguém, porque perseguição é uma coisa nojenta, desculpa falar, é coisa que dá repúdio, Pessoa de mesquinha, né? pessoa mesquinha, que não merece crédito, para não falar um palavrão, a gente fala apenas esse. Esquece se ele foi A ou B, esquece se ele foi Leandro, se foi Ademir, e vamos ver a necessidade de cada um. Aí se você vai ver como. Vai ter algum que vai vender? Vai. Mas vai ser quantidade mínima. É porque assim, ó, se é uma casa que você vai fazer o seguinte, você vai doar ela, se é uma doação, né? A prefeitura, a pessoa não vai pagar por ela, aí você tem que ter um Tem que ter controle controle. para ela que não venda, não repasse, beleza. Agora, se é uma casa que ele vai pagar por ela, eu acho que essa questão só de 2 anos é muito pouco. Tinha que Muito ter uma pouco, hein? briga de deputado com coisa para aumentar esse negócio a ser legal. Por exemplo, no mínimo 10 anos. Então, cara, ali, o cara Sim. pega uma casa hoje, vamos falar assim, ó. Um loteamento que começou agora. Ele pega lá, ele paga 2 anos de prestação de R$ 1.000. Então, ele pagou R$ 24.000 de prestação, certo? Ele vai lá 50 mil. e ele vendeu a casa por 50. Ele teve lucro sobre uma coisa que ele tirou, às vezes, de uma pessoa que precisava Que mais do que precisava. ele, né? Simplesmente por causa de uma. De uma vamos, não, não de uma, de uma fraqueza do sistema, mas de uma falta Uma de falta mudança de na mudança. política da CDHU, né? E uma outra coisa que eu vejo assim, através da nossa assistente social, vê quem realmente, muitas pessoas não têm condição mesmo, ela não se enquadra mesmo, ela, a condição dela é tão baixa que nem na CDHU ela não se enquadra. Nós temos uma cidade vizinha que ele já distribuiu várias casinhas. Casinha no modo de falar, casa Se igual às outras. eu não estou enganado, foram 16 casas já. Isso. Casinha é. Desculpa falar, no jeito, no sentido da É, palavra. casa popular. Casa popular. Pode lá ver quem quer que tá batendo. Dá a volta lá, abre lá. É que aqui é assim, ao vivo o cara bate na porta, tem que atender o telefone. É isso aí, vamos seguir para a próxima aqui, Demir, é o seguinte, ó. Desculpa, o casinha, quando eu falei, não estou menosprezando, não, É, tá? não é na questão de menosprezar. É o termo popular que O se usa, por termo exemplo, popular. assim, vou lá nas casinhas, lá no Santa Terezinha. Não é que você está indo na casinha pequena ou desmerecendo Não, ninguém. não. Eu estou indo numa casa para poder visitar lá, né? Questão que eu acho assim, ó. A mesma pergunta que eu fiz para o Roberto. Não adianta você ter emprego, não adianta você ter saúde boa, não adianta você ter casa boa, não adianta você ter nada perfeito se você não oferece trabalho, né? Tem que acreditar que o trabalho dignifica a pessoa, né? Da dignidade ao ser humano. Então, assim, eu acho que em todas as conversas que eu tive, em todas as vezes que eu conversei com as pessoas, o que mais pega hoje em Pedregulho é a questão do emprego. Só que aí tem uma tarefa que não é fácil. Por quê? O profissional, às vezes, ele não recebe aquele suporte de qualificação. E o empresário, ele precisa de gente qualificada. Né? E às vezes a Ah. pessoa assim, falta oportunidade, o empresário às vezes tem uma demanda que às vezes você não formou aquele profissional. Então, como é que a gente chega numa equação para equilibrar essa balança de qualificar e o empresário ter demanda? Vou te falar duas coisinhas assim básicas. A saúde sempre em primeiro lugar, né? Você nasce brigando pela saúde. Eu já nasço, estou vivendo. Nasce para viver. E você tendo saúde, você tem que trabalhar para se manter. O que eu vejo que falta aqui na nossa cidade. Quantos cursos, lugar que dá curso, que te qualifica para alguma coisa? Aqui em Pedregulho, que eu sei hoje, que voltou até agora o PESPONTO, que já é um pouco mais complicado porque falta emprego, e o Sindicato Rural, que oferece aí Então, na área rural, na né? área rural. Não, e os cursos Não, em muito bons, excelência, os em cursos muito excelência, bons. ó. Eu mostrei para todo mundo que veio aqui, você tá vendo lá? Cursos muito bons, inclusive até, vou nem.
fazer merchan, eu até me inscrevi em uma. Você tá lá também? Eu tô, eles me mandam direto. A Ana me manda, o Marcão me manda, quando eu tenho tempo para fazer, eu tô lá. Curso muito bom. O do Pesponto, muito bom também, mas assim, eu acho que a gente tem que começar a diversificar. O pessoal que trabalha em Rifânia, por exemplo, que trabalha lá na... Qual é o nome da firma de peixe, não, né? Pode falar na MK Sabe, porque aqui nós vamos falar o que você quiser. Se quiser xingar, usou pra xingar, nós fazemos o que é. Que trabalha lá. Uma das diretoras de lá, um dia ela falou assim, incrível, a gente teve que dar curso para qualificar seu pessoal daí. Ela falou assim, a gente tinha umas ideias um dia de montar uma... Não digo uma MK Sabe em Pedregulho, mas mais ou menos uma parecida lá em Estreito. Mas não, é preferível pôr 10 ônibus descendo para cá. Porque a qualificação daí não tem. Tem, eu conheço muita gente que trabalha na MK Sabe e vou te falar o que aconteceu. A MK Sabe já começou a buscar a gente em Garapava. Começou com a van, passou duas, deu 3 ônibus e falou, vamos pôr um ônibus, já tem um ônibus. Aí a prefeitura foi lá e conseguiu um curso de filetagem de tilápia. Pra quê? Pra você formar profissional, a MK Sabe vai precisar. Vai precisar, ué. Vai precisar. Acabei. Então, você tem um profissional formado, não é muito mais fácil você pegar quem sabe do que você ter que ensinar lá dentro da fábrica? O Carlos falou assim pra mim, falou, olha, tem uma coisa aqui. Daqui a pouco, a MK Sabe vai exportar mais 12%. E vai ter uns cortes lá que é só feito conforme o país. Ah, o Japão, por exemplo, ele gosta que tenha... Uma beiradinha disse isso. E é curso fácil, é curso ali de uma semana, duas semanas. Só que você tem que ser qualificado para aquilo ali. E aquela pessoa que trabalhar naquilo ali, ela vai estar mostrando que sabe que vai estar lá. Ah, foi feito na MK Sabe, tirado por esse, esse e esse. Eu tenho uma amizade boa com o Juliano. O Juliano, que ele é diretor-geral da MK Sabe. Uma vez eu levei ele em Estreito. Ele conheceu umas áreas para se montar uma estrutura da MK Sabe lá. Eu fui com ele. Capaz que foi a mesma época que eles estavam... Provavelmente. Então, quando eu estive lá com o Juliano falou assim, Leandro, hoje o maior problema aqui na nossa região, além da qualificação, porque você tem que qualificar, a pessoa tem que chegar lá, porque a produção de peixe, ela não é... Ah, vamos falar assim, você tirou tantos peixes da água, amanhã você vai limpar ele. Não, você dali é 24 horas e pauleira e tirando, igual você falou, tem determinados cortes para determinado mercado. Né? Então a pessoa tem que saber tudo ali. Às vezes tem uma linha de produção. Então ele falou assim, ó, além disso, a gente precisa de um trabalho nessa formação aí, de ensinar para as pessoas o valor que se tem de uma indústria na região. Ele falou assim, ó, tem muita gente que vem aqui para trabalhar, o cara fica lá uma semana, duas, dá um mês, dois meses, e começa a faltar. Aí ele não vai... Tinha uma época, não aparece na segunda e não vai na sexta. Eu trabalhava em Franca, tinha uma época que eles falavam assim, lá no Amazonas, a gente não contrata gente pedregulho. Lá no Amazonas em Franca. Aí um dia eu questionei o Vicente, né? Eu sou Vicente. Eu já... Você sabe por quê? Eles vêm aqui, a hora que eles conseguem o convênio, e o convênio aqui é anual, se você sair amanhã... Vai usar aí por um ano. Vai conseguir por um ano. A sexta é anual, você recebe 12 tickets, então, independente daquilo. Daquela... Aí o que acontece? Começa a faltar, começa a pegar um monte de atestado bobo. Se tiver uma festa no sábado, já sexta, já emenda. Aí o que acontece? Isso não serve. Não é que não serve para nós, não serve o que ele está fazendo. E outra coisa, eles vêm tudo cru demais para cá. Aí eu falei para ele, mas... Porque é que faz o quê? Lá não tem uma estrutura de demanda dessa. Para demanda dessa. Mas é simples. Se monta uma sala lá, eu mando alguma coisa daqui para lá, duas, três pessoas, que você vai ver que em 20 dias, aquele que não sabe o que é uma prancha retrógrada, ele vai estar dando uma aula para muita gente. Monta isso que eu mando para lá. Aí eu falei, corri, né? Falei para alguém aqui, vou falando, isso. Mas dá certo, não. Eu vou passar pra frente e ver o que vira. Até hoje. Quanto tempo vai ser seu do Amazonas? Não, mas sabe o que é o problema? Aqui em Pedregulho, de algumas gestões pra cá, três gestões pra cá, só tem aquela mentalidade assim, ó. Ah, vou alugar um prédio pra buscar uma empresa.
Ou vou alugar um prédio que a empresa quer montar aqui e precisa ter 10 funcionários. Se essa mentalidade continuar sendo a mesma, a gente não vai sair desse buraco que a gente está, mas de jeito nenhum. Tem que procurar diversificar e tem que. Uma coisa, assim que eu vejo, tem os nossos vereadores daqui, o secretário de trabalho. Isso é uma ideia simples, de repente eu posso estar enganado. Gente, vamos sentar todo mundo junto, tentar falar a mesma língua e vamos brigar aqui por uma. Ah, a gente traga uma firma aqui para 50 pessoas. Quem foi que trouxe? Ah, foi a cidade. Não foi eu, não foi você, É não foi. porque quando o filho é feio, não tem pai, né? Mas quando é bonito, todo mundo pede DNA, né? É assim que é o Tá, mas ditado, quem foi né? que fez? Ah, foi a cidade que trouxe, pronto. É isso aí. Lemir, vamos passando aqui agora. Continuando aqui na mesma ordem de tema de todos os convidados, porque eu estou tomando esse cuidado justamente pelo seguinte, ó. Eu ouvi de algumas pessoas, né? Pessoas que acho que utilizam da maldade para poder aparecer, que gosta de estar em cima do pedestal, gosta de estar com o ego grande e tal. Eu percebi algumas pessoas assim: ah, você pode ter certeza, a hora que for fulano, o tema é outro. A hora que for fulano, ele ajeita pro cara. A hora que for fulano, ele faz isso pro outro. Então, se vocês acompanharam todas as lives, em nenhuma delas uma pessoa recebeu mais ou menos atenção, em nenhuma delas a pessoa falou mais ou menos. Olha, eu Porque cada ser humano, ele fala, ele tem o seu jeito de ser, o seu jeito de não sou falar. político, então. Aliás, eu estou na política, eu sou mesmo da área da saúde. Então, muitas vezes que eu não souber a resposta, eu não tenho um pouquinho de vergonha de falar: olha, vou procurar me inteirar com alguém Vou aprender. aprender. Então, gente, a vida da gente é um aprendizado. E a gente tem que ouvir as pessoas. Não posso chegar aqui e falar: não, eu sei fazer isso aqui. Não, se eu não souber. Porque assim, você não é melhor do que eu não sou melhor do que você, o Caio não é melhor do que a gente, a minha esposa não é melhor do que a gente, o Roberto não é melhor do que Ah, ninguém. quantos? Mas, vocês aprender a eu ouvir, só ouvir as pessoas, entender o que a pessoa quer te falar, você já tem um passo grande na frente. Sabe por que eu tenho que ouvir as pessoas? Uma ideia assim de idiota. Tá aqui o Caio, o Roberto, sua esposa, você. Vocês moram lá na Morada do Sol. Eu adoro ali. Eu vou lá e construo lá um campo de bola. Eu não ouvi vocês, certo? Acabei de construir. Aí você vai falar, o Leandro, sua esposa, o Caio, o Roberto, mas para que construir campo de bola aqui? Vontade de pegar o Demir, dá um chute. Para que nós precisava aqui? Sabe o que que era? Era de uma creche, cara. Eu saio de manhã aqui, eu tenho que pegar meu filho correndo e Levar lá na levar Santa Cruz. lá na Santa Cruz. Isso aí, para quem não sabe, o Gilmar Dominici, prefeito de Franca, prefeito do PT, por 2 vezes em Franca, ele fazia um negócio que chamava orçamento participativo. Então, o orçamento não vinha da cabeça dele, não vinha do. Ah, eu quero fazer isso, eu quero ir lá na Nova Pedregulha, vou fazer um aeroporto lá na Nova Pedregulha. Não, eu não fazia isso. Então tinha as equipes do orçamento, pessoal do financeiro, pessoal da área de engenharia, todas as equipes, elas iam. Ah, pois é, o Franca é muito grande, então juntava lá fora. Hoje nós vamos lá no aeroporto Santa Bárbara, toda aquela região lá do Norte Franca, vamos fazer. Gente, o que vocês estão precisando aqui? O que vocês mais querem aqui para a região? Vamos ver se a gente consegue encaixar Mas dentro do orçamento para poder fazer? Essa é a diferença de quem pensa no povo. escuta, quando eu fui candidato, eu fui na casa e praticamente, sei lá, uns 90% aqui em Pedregulho. Ouvi o que eles queriam. Certo? E agora tem que ouvir, ver realmente Se mudou. se mudou, se adequa àquilo. E do meu viram, meu viram? Então agora tem que ouvir. Eita, não faz sentido. Ir lá na Morada do Sol, fazer o campo de futebol lá. E vocês precisando de uma creche. Tomando por base, gente. Não tem nada a ver uma. A gente está usando um É um exemplo, né? exemplo. Então, assim, continuando nessa questão das pessoas maldosas, então eu vou manter para todos que estavam naquela enquete, o último daquela enquete é o Zezinho. Eu vou fazer o convite para o Zezinho. É o último da enquete, depois a gente vai passar para outras pessoas e, lógico, os temas vão ter esses temas, mas com a formação da pessoa ou com o que a pessoa está ali dentro hoje, vai mudar, tá? Mas vamos lá para a próxima pergunta aqui, ó. Questão do trânsito em Pedregulho. Às vezes a pessoa fala assim: ah, mas trânsito? O que isso vai mudar na minha vida, né? Você tá vendo aqui, ó? Você tá ouvindo aqui? Tá ouvindo? Ó, o cara vem 200 por hora, nós já Trânsito, o que que estamos muda 8 horas da noite. que muda na sua vida o trânsito?
Aqui, bem aqui em frente do chamado. A gente põe uns apelidos engraçados aqui, é grupo, é pronto-socorro. Então, e continua, né? Aqui tem dia que, sinceramente, é melhor você passar, descer reto, dar volta por lá, porque para você não arriscar a vida de, não só de criança, de pai, de aluno, É melhor de dar a volta em responsável. dois quarteirão do que ficar aqui, né? Mas é bobeira. Não, não é bobeira, tem que ter responsabilidade. E tem gente que pensa que é uma pergunta boba. A Mas vamos lá, gente. só. Eu tenho visto aí, que na verdade, não tenho visto nos últimos anos os governos municipais, porque o trânsito é uma atribuição do governo municipal, ele não é atribuição do governo do estado, nada. Quem dita as regras do trânsito é a cidade, né? O departamento de trânsito. Mas eu não tenho visto aí uma questão de reestruturação do trânsito em Pedregulho. O que que precisa para a gente acabar? Não vai acabar, porque vai ter problema o resto da vida. Mas pelo menos para dar uma melhorada nesse trânsito em Pedregulho. Trazer alguém que entenda, antes de qualquer coisa, ele fazer uma leitura da. Estuda, a Ah, meu ver. teve um orelha seca que falou assim para mim assim: tô falando de trânsito, você tem informação em trânsito? Não, eu não tenho informação em trânsito. É que eu tenho do olho. Eu vejo, eu uso óculos porque eu não enxergo direito, mas eu vejo todo dia. É aqui nessa porta dessa escola, é na porta da escola da Santa Cruz, é lá na Sales Manresa, é no Machado Neto, é nas ruas da Santa Luzia, que as ruas não passa um Fusca com o retrovisor aberto. Entendeu? Então, assim, é essa questão de vivência que a gente tem, né? Então, o que que eu imagino assim? O que que a gente imagina? Lógico, isso tudo, a gente tem um grupo, tá? Trazer alguém que entenda para ele fazer um estudo e mais de imediato. O que que você pode fazer de imediato? Bom, de imediato, gente. Olha, eu vou contrariar alguém, mas sabe aqui em frente ao grupo? Em vez das crianças sair daqui, vamos pôr sair de cima? Ou mudar o trânsito para a Paulo. Ou mudar o trânsito para cima? Ah, mas eu não posso mudar. Não. Pra você ter ideia, eu vi uma coisa esses dias que pouca gente já viu e não presta atenção. Um motorista da São Bento reclamando, ele falou: cara, 17h40, esse moleque passando na frente desse ônibus. Todo dia. Ele falou lá na rodoviária, eu buscando material, ele falou: eu não enxergo esses meninos, sabe por quê? Ele sai da frente de um outro ônibus aqui e entra na frente desse aqui. Meu ônibus é alto. O ônibus alto. Condução alta é uma coisa engraçada. Você enxerga bem lá na frente. Aqui não. A gente sempre imagina, uma coisa alta é bom, né? Lá na frente, mas aqui você não está enxergando. Aí o que que ele faz? Lá da frente, ele já vem assim, disfarçadamente, olhando mais para lá e para cá. Ele falou, porque mesmo aquele que saiu, tem vezes que ele volta aqui para brincar com o amiguinho. Então assim, eu tenho visto muito, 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 muito no trânsito a falta de respeito. Falta de respeito, eu acho que é o pior de tudo, porque o cara sabe que tem que parar, sabe que a faixa é do pedestre e não tem esse respeito. Igual eu falei na última live aqui com o Beto, o cara para, tem a capacidade de parar aqui, a criança está atravessando na faixa, na hora da escola, o cara para, buzina, xinga a criança, acha que está certo e sai acelerando. Aí é questão de educação do ser humano, né? Já, eu Aí vou te já é falar, o. uma pessoa dessa. Um animal, que não, até um animal não faz isso, não é possível. Aí já é uma questão pessoal da pessoa, né? Porque, querendo ou não, ele pode ter filho, ele pode ter irmão, ele tem um priminho, tem um sobrinho. E, no mínimo, tem um filho do amigo que gosta muito dele. E não é só criança, não. Eu já fui atropelado. Já doei, Eu hein? tô indo. Cair de moto já dói, imagina se atropelar. Ai, ai. Demir, beleza, ó. Vamos passar para as perguntas agora que a gente recebeu do pessoal. Essas aqui aí é que você, meu irmão. Mandaram as Já avisei perguntas para eles, aqui. eu não sou político, eu estou na política. Mandaram as Aquilo que eu não perguntas aqui, souber, falou, faz para ele. Falei, deixa comigo, vou fazer. Ele vem, eu vou fazer. Seguinte, ó. Quem mandou essa pergunta aqui foi, eu acho que ele é muito sua amiga, chama Eliana Cícero. Ela que mandou essa pergunta. Ela fala assim, ó. Gostaria de saber se futuramente você se eleger vice-prefeito. Quais os planos de melhoria e qualidade dos serviços prestados para toda a população? Aí ela complementa assim, ó. E também gostaria de saber por que, após ter passado as eleições de 2020, você foi transferido de setor. Acha que foi perseguição? isso foi a Eliana que mandou. Eliana que mandou, eu não tenho culpa disso, não. Olhe, um abraço. Bom, primeira coisa, vamos responder de início, Dos né? serviços, Do né? serviço.
é fazer um atendimento igual para todos, né? Não distinguir, é aquela coisa assim, não, eu vou atender esse melhor porque esse aqui é mais poderoso. Não, eu vou atender aquele ali porque ele é mais pobrezinho. Não. Tem que ser um atendimento igual para todos. Não vai agradar 100%, mas você vai ter certeza de uma coisa. Na hora que você sair de lá à tarde, você pode até não dormir bem, mas sua consciência vai estar bem tranquila. Agora, quanto a a A segunda mudança, gente. mudança, eu sou funcionário do hospital. Entrei lá em 3 de outubro de 88. O dia Era que eu no... nasci. Só que foi mal. Os anos é um pouquinho para trás, mas é o dia mesmo. E assim, eu sou funcionário de lá. Onde que eles me pôr, eu vou desenvolver minha função com o mesmo jeito. Seja no raio-x, seja no ambulatório, no CT, onde que eu estou, que é muito bom. E se eles acharam por bem mudar, infelizmente ou felizmente, é só eles para responder se é por perseguição. Então, eu vou te falar uma coisa. Alguém ganhou e alguém perdeu. Eu tenho certeza que quem se atendia na frente saiu perdendo, eu tenho certeza que quem está no CP está ganhando demais. Né? Porque, assim, Não. não tem GT2 Ademir nessa TI. Demir. E creio que ele é tudo um aprendizado. Onde que eu estou atendo do mesmo jeito. E assim, até convido vocês, qualquer hora dessa, estão assistindo, dá uma passadinha por lá, é muito bom. Então, vou te falar um negócio que você não sabe, essa aí eu não te contei. Tem um amigo meu, que ele é proprietário de uma van em Franca, é o Luciano. A sogra do Luciano estava aqui na UCP, que ela teve derrame e tal, ficou bem debilitada. E quando foi para buscar ela, ele veio e passou aqui em casa primeiro, a gente bateu um papo e tal. Ele falou assim: cara, você conhece o Moreninho que trabalha na UCP? Falei: não, conheço não. Né? Deu um sem braço, eu falei: não sei quem que é não. Ele falou assim: pelo amor de Deus, que ser humano que é aquele? O que ele fez pra minha sogra, nem os filhos dela faz. Ele ainda brincou assim, falou assim, a véia não presta, mas ele fez muito bem pra ela. É bom demais lá em cima. É assim, um pessoal assim, muitas vezes, que tem menos condição, Né? mas dá muita satisfação. É isso aí. Então, ó, agora tem uma pergunta, essa pergunta é minha, né? Como que o Demir da Santa Casa, o que que levou o Demir a entrar na política? Quem te convidou? Da onde que saiu esse convite? E o que te levou a entrar? Falar, não, eu vou por causa disso. E outra coisa, você se arrepende de alguma coisa na política? Que te fala, você falar assim hoje, ó, você sentar e falar assim, eu não faria isso nunca mais na minha vida. Tem alguma coisa que aconteceu assim? Bom, quem me levou para a política? Pode falar o nome das Quem pessoas? você quiser aqui. Bom, essa pessoa que fez uma pergunta, a última aí, é a dona Eliana. A culpa é dela. Que até tem culpa no cartório. O chamado, ele é doutor Ricardo, que tem apelido de Verde. Ricardo Alexandre Machado, Isso, Dr. Verde. doutor Verde. O outro, Sebastião Rosa, né? Tavares Rosa, que trabalha lá no André. O Rafa de Cipanga foi lá, falou. E o Helder Douglas. Então, foram uma turma. Foi. Eles fizeram meio que um assim, perto de mim. Saía um, falava assim: Ô, Leandro, vai, cara, você está tentando ajudar a população. De repente, se você for um político, você vai conseguir ajudar mais. Ah, não, mas eu faço aquilo que eu faço, eu não penso em política, não. Eu faço porque eu gosto de fazer. Aí saía ele, vinha outro. Aí vinha outro. Aí um dia eu peguei e falei: ó. Mas foi combinado, isso assim, não vai falar todo mundo na cabeça Aí dele. não, e sabe o que que eles fizeram? Eles começou, foi lá em casa. Aí a. Lembra que eu falei com a sua família de apoio? Então tem vários filhos. O Caio tem vários irmãos, ele mesmo sabe disso. Para fora de casa. E juntou mais ou menos uns Uma 10 renca. desses, uma renca, mais uns 10 desses que já ficaram lá em casa. Inclusive uma que falou assim para mim: Ô tio, falando assim, ele sabe quem que é? O senhor não é homem, não? O senhor tá com medo de quê? A minha tia. São sinceros.
Eu falei, não, filha, é porque eu te gosto tanto do que faz, mas você vai continuar fazendo o que faz, mas com uma vantagem, você vai poder ajudar as pessoas. Eu falei, não, mas eu tento ajudar, não é que eu ajudo, não, porque a gente ajuda é a gente mesmo. Eu tento ajudar, mas você vai poder ajudar mais. Aí, se aquilo um dia pegou e falou, olha, e se for com fulano de tal? Ele põe meu nome. O quê? Foi para meu nome. Por isso falei pro Rafa do Cipanga. Tá, então tá feito. E Isso aqui. assim saiu o Demir da Santa Casa para Demir político. É, mas continua sendo Demir da Da Santa Santa Casa. Casa. E volto a falar, aquilo que eu não sei, não sou político, tá? Deixa bem claro. As pessoas falam assim, ah, por que que você não comenta os comentários do Facebook no na live? Porque o podcast, ele é uma bate-bola das duas pessoas, do entrevistador e do entrevistado. Só que agora aqui está acontecendo uma coisa que não tinha acontecido até agora. A gente está com a maior audiência de todas as lives até agora. Nunca tinha batido esse número de pessoas assistindo. Tem muita gente mandando comentário e tudo mais. Gente rindo, eu gaguejar. Então, assim, tem uma pessoa aqui que falou assim: gostei da cor das camisetas, né? A Wanda Moreno. Mas não Ah, combinou, não não, velho. combinou, não, Vandal. Entendeu? Teve o dedinho dela também, tá? Ela é madrinha Márcia. Não, porque não foi, não. Foi essa camiseta que eu acordei. Que eu Não, não, acordei cedo, assim, catei a não, primeira que saiu não, lá. da política, teve o dedinho dela também, tá? Ah, tá. Dela e da madrinha Márcia, vizinha lá, tá? Tá, não, mas beleza. Demir, então vamos para a próxima aqui. Qual que é a sua pretensão política? O que você espera que a política? Onde você quer chegar? Onde eu quero chegar com a política? Pode ser sincero assim? O que eu penso da política? Demais, eu quero que você seja sincero. O que eu penso da política é assim: a gente tentar ajudar as pessoas. Eu não estou na política ali para. Não, eu tenho um sonho de passar por cima desse ou daquilo, eu tenho que ser prefeito, eu tenho que ser vice-prefeito, eu tenho que usar disso ou aquilo. Não, eu quero simplesmente estar lá dentro para ajudar as pessoas. Se amanhã ou depois, ó, Demir. Nós somos vice-prefeito, mas não sou eu vice-prefeito. Não é o Roberto que é prefeito, não é o Leandro, que vamos supor que seja um vereador, mesmo que não esteja do lado ali, ou outro que esteja. Não, são todos juntos. Isso é uma equipe. Porque não adianta eu ser. Não, cara, eu sou vice-prefeito. Ah, tá bom, eu não sou vice-prefeito, eu estou vice-prefeito. Porque isso passa em 4 anos. E passa assim, mais rápido que eu imagino. Você sabe por que eu tenho mais raiva em político? E isso não muda de jeito nenhum? É o seguinte: você vai lá, o cara vai na porta da sua casa, perde seu voto, você vota nele, aí aquele chamego todo, né? Não acaba o amor. Aí o cidadão assume o mandato dele lá em 1º de janeiro, né? E eu não sei se ele sobe por um salto e fica maior do que as pessoas, se ele é Mas não. melhor do que. Porque o cara some. Tem um vereador aí, ele era meu amigão. Era amigão do meu. Ele é em casa, minha esposa sabe. Ele ia lá na nossa casa, de noite, sentava lá no sofá, a gente conversava muito e tal. E esses dias eu fui falar com o cara, ele me tratou mal pra caramba. Então eu falei assim: o que será que acontece? Será que o poder é tão influenciador na cabeça da pessoa? Qual a pessoa que já não presta? É por isso que eu te falo. Eu não. É a esperança que eu. O que que você pretende ser um dia? Não. Eu vou continuar sendo o Ademir, o jovem que está ali, vocês não estão vendo ele, mas ele está ali, o Roberto, ele deixa bem claro. Vou continuar sendo o Roberto, o outro que está aqui, o Caio, vai continuar sendo o Caio, porque o Caio, por exemplo, o Caio é filho do vice-prefeito, ele é filho de alguém que está sendo vice-prefeito. Ele não nasceu filho do Ele não chefe, ele nasceu nasceu. filho do Ademir, né? Ah, mas ele é filho de quem? Filho do Ademir. Ademir da Santa Casa, Ademir enfermeiro. O mais assim engraçado é esse Ademir enfermeiro nem foi eu que pus. É o nome que eu sou conhecido, Ademir da Santa Casa, Ademir enfermeiro, porque eu sou técnico de raio-x e auxiliar de enfermagem. Ah, mas esse enfermeiro é para quem fez Enfermagem. enfermagem mesmo, 4 anos aqui. Não, eu fiz ciências, fiz para matemática. Mas hoje, Ademir, por que você não quis seguir? Gente, eu gosto tanto do que eu faço. E na época, assim, há 34 anos atrás, o professor era, com todo respeito, era alguém de respeito. E eu fui fazer uma, assim,
não vou falar nem estágio, um acompanhamento com a Dulcineia Marangoni. Eu falei, nossa, Vladimir, assim, o professor aqui, ele é tratado quase igual um juiz. E com uma vantagem, os juízes, eles têm medo, e para a gente, eles têm respeito. Eu falei, mas você sabia que eu não vou? Falta 3 meses para o meu curso fechar e eu não vou fechar. Por quê? Eu falei, não, eu quero ser tratado como enfermeiro. Que isso, eu ganho 3 vezes mais que você. Eu falei, não, mas não é por isso. É o que eu Não era a gosto. vocação. Não é a vocação, é o que eu gosto. Tá certo. Vamos passar para a próxima aqui, Demir. Assim, ó, hoje, no atual cenário da política, né, que vai ser diferente do que você e o Roberto enfrentaram, porque vocês enfrentaram um prefeito com mandato em reeleição. Não vai ser o caso da próxima, se vocês forem candidatos. Não vai ser o caso da próxima, vocês vão enfrentar candidatos que não estão no poder, né? Aqui. Nesse cenário aí, surgem novos nomes, pretensa candidata a prefeito, vice-prefeito e tal. E a gente tem visto que alguns companheiros da última eleição de vocês, eles foram buscar novos rumos aí. Essa pergunta aqui é uma pergunta do Adilson. Adilson que fez pra gente. Adilson mora ali em Bela Vista. Ô, Adeus, abração. Aí ele fala assim, ó. Você acha que essa mudança, essas pessoas indo pro lado, indo pro outro, acha que isso vai trazer algum problema para vocês pro ano que vem? Vai atrapalha? O que que você me fala disso? Olha, eu não tenho inimigo político. Eu acho assim, a pessoa tem todo o direito de repente, olha, eu votei no Leandro, mas agora eu vou mudar para o Demir. E hoje ele tem a posição dele. Eu até concordo que respeito que muita gente fala assim, ah, mas fulano foi por interesse, mas é a posição dele. Se ele teve o interesse dele, ele que. Eu acho que todo mundo vai por interesse. Cada um tem o seu Tem interesse, mas seu todo é interesse. interesse. Mas assim, eu não tenho inimigo político, posso ter adversário. E acho que a política acaba aquele dia, lá na hora que o último votou, e o juiz fala assim, fecha as urnas para mim. 17h em ponto. Fecha as urnas. Ah, mas isso aqui. Não, acabou. A partir de agora. Ah, o Leandro foi eleito. Pô, são todo mundo Leandro. Ah, o Demir foi eleito. Todo mundo é Demir. Demir, mas você e o Roberto foi eleito, eu votei no Leandro. Não, mas fosse para todo mundo votar no Roberto, no Demir, Não precisava de eleição. lá da eleição. E, portanto, Exatamente. eu não creio que vai atrapalhar. Eu não tenho inimigo político. Aliás, para falar a verdade, nem uma pessoa que me agrediu uma vez, que me deu uma facada, eu quase morri. A mãe na época orou muito por mim. Meu inimigo meu. Um dia eles viram conversando com ele. Putz, vai retirar a queixa da delegacia? Eu falei, vou. Vai adiantar ficar 10 anos aí, não vai. Não vai aprender nada com isso. Portanto, eu não tenho inimigos. Pode ter gente que não gosta de mim? Pode, com E certeza. vai ter, viu? E E vai vai ter, não tem jeito de agradar. Aquele que pregaram na Jesus. cruz, aquele que foi pregado na Na cruz, cruz. agradou. Sim, mas eu. Não, eu respeito essas pessoas. Vai ter alguém, de repente, que olha nela e fala, gente, mas eu não fiz nada pra essa pessoa, por que é que não gosta de mim? Paciência, é o jeito dela. A hora que ela me conhecer, ela pode ter não mudado o que ela sente, mas ela vai respeitar. Tá certo. É isso aí. Demir, eu queria te agradecer muito você ter participado aqui hoje. Para mim é um prazer receber você, que além de ser um entrevistado, você é uma pessoa muito querida na minha família, né? Então, quando eu postei lá no Facebook que ia ter a sua entrevista, a primeira pessoa a compartilhar foi minha mãe. Ah, Eu eu falei assim, não não falo nada. acredito que você vai entrevistar isso. Então, Sua assim, mãe, a mãe daquela moça. Não, minha mãe é apaixonada em eu você. não Então, posso nem assim, falar eu queria nada. te agradecer muito por ter participado aqui com a gente. É uma honra poder te receber, te ouvir. Porque assim, ó, vocês vão ver aqui pessoas, um que fala mais alto que o outro, um que gesticula mais, um que conversa menos, um que conversa mais. Mas o importante é você ter a percepção de tudo que a pessoa falar, se é fingimento, se é falsidade, se é do coração, se é pensando no futuro. Então, assim. Uma das possibilidades de você poder ouvir aqui é isso, de você poder entender quem são as pessoas, né? Mas obrigado por ter participado, viu, Demir? Bom, eu que agradeço, agradeço a todos que estão assistindo a gente. Foi a maior audiência, viu? Bateu o recorde hoje. Eu agradeço. Desculpa as minhas falhas, volto a falar. Eu sou assim. Eu não sei fazer alguma coisa diferente de ser assim.
É o seu jeito, né? É Cada meu um tem um jeito. jeito. Alguma pergunta que ficou sem resposta, pode passar pro Leandro, depois ele me manda, ou pode mandar. Aliás, todo mundo tem meu número. Manda lá que você responde. Manda que eu respondo. Tá certo. Demirtão, só para o pessoal que está ouvindo a gente, eu queria agradecer os nossos patrocinadores, né? Pessoal do RR Multimarcas, pessoal do Café Spagaroni, Santo Burger também está aqui com a gente. Na próxima quinta-feira a gente vai receber a doutora Elisângela. Só para você ter uma noção, eu tenho lá o público que assiste a gente, eu tenho isso porque o Facebook passa para a gente. 58% do nosso público são mulheres. 58% são mulheres da faixa dos 30 aos 60 anos, né? Então a gente vai receber a doutora Elisângela para falar um pouco de todos esses temas que a gente conversou, mas também de outros temas, da advocacia e tudo mais. Dia 23 a gente tem o João Moreno, a gente vai falar sobre o voluntariado e tudo isso aí, sobre o trabalho que ele fala, contar um pouco da história, como que nasceu. E a gente vai continuar fazendo os convites para a gente receber mais. Tem um convidado especial aí. Se der certo, vai ser sensacional, cara. É show de Olha, bola. você falou assim que 58% são mulheres, né? Isso. Mas eu sou contra, até quando eles falam uma coisa assim, atrás do grande homem sempre tem uma mulher. Não, eu acho que não está atrás, não. Ela está do lado, sabe por quê? Às vezes na frente, viu? Às vezes na frente, sabe por quê? Ela quando ela está do lado, ela agarra no braço, vamos, e quando está na frente, ela mostra o caminho. E não deixa cair a peteca, né? A minha foi assim. Eu não tenho nada hoje, mas o que eu Quando tenho. você falou para ela que você ia ser candidato, deu zebra ou não? Não estou falando para você que fizeram um complô. Os filhos que eu tenho, ela. E essa filha minha lá que falou isso pra mim, eu acho que teve o dedinho dela, viu? Ô tio, você é homem ou não é? Você tem medo de quê? A menina. Ela. Te pôs na parede. E aí o cidadão aqui falou assim: não, ele não tem coragem, não, sabe por quê? Esse aí, assim, a coragem dele, sabe o que que é? Sair passeando com nós aqui e pescar, isso e aquilo. Ele diz que gosta tanto do povo, quando tem oportunidade para ajudar as pessoas, eu estou falando isso aqui na coisa política, não, tá? Quando tem oportunidade para ajudar as pessoas, ele está aí. Tá certo. Pessoal, obrigado por todo mundo que acompanhou a live de hoje. A live foi sensacional. Nós batemos nosso recorde de pessoas assistindo simultaneamente, de comentar, de tudo. Agradeço imensamente todos que tiveram até agora com a gente, tá? Obrigado de coração. E o quê? Não, eu não vou comentar, não, porque ele é o Carlinho muito chato. Vou comentar dentro. O Carlos Bernays é chato demais da conta. Vou comentar, pelo amor de Deus. O homem mais chato que eu conheço Bernardo, na lista, CB, é chato demais, eu não vou nem comentar aqui o que você fala. CB, um abraço, CB. Mas tá certo, gente. Valeu, brigadão, viu? Até mais, até a próxima, até quinta-feira.